Olha aí, gente boa. Ô Diego. Oi. Nós chegamos aqui na minha parte predileta aqui do dia dele, do gado. É o objetivo da festa esse, né? Meu gado. Porque o gado, é, sempre quando eu me lembro de Manuelito de lá falando, ele sempre estava próximo ao gado, já reparou? Uhum. Até no dia do enterro dele, o caixão passou dele aqui. Passou aqui nesse corredor aqui, e o gado lá de outro. Então é a cara dessa fazenda, é o gado. Esse aqui é um gado buzerá. Já ouviu falar no gado buzerá? Com certeza. Olha, chifrão dos bichos. Tem gente que não gosta desse gado não por causa do chifre. Tem gente que é cismado, né, com alguma coisa, né? Peraí, parece que eu tô vendo aqui os fazendeiros comprando gado. Oxê! Esse lote todinho já é dele. Olha, minha gente, quem tá aqui? Luciano e Jazinha. Dois primos. Vamos comprar 10 cada dois. 10 mil de atrás aí, pô. Quanto é uma bichinha dessa, Luciano? Assim, por baixo, assim, por calcula. Deve ser mais de 10. Tô pedindo a 12. 12. 12 mil. Aí tu quer comprar só 10, né, Josinha? Mas... Eu ia comprar 10, eu não vou comprar nenhuma, não. Ah, não, Luciano. Aqui é pra Josinha que é pra vender. Mas, rapaz. É só olhar, amigo. E Josinha tá com essa bola na agulha todinha, deve estar, né? Que ele tá dizendo que vai comprar, né? Que gado é esse, Luciano? Diz aí pro povo aí. É o Cindy. Gente, esse gado Cindy. Eu só sei o que é Melório. Esse gado. Esse gado Cindy. Ô, Diego, olha. O gado Cindy, quem trouxe pra cá foi o. Não, esse aqui já foi Manuelito. Acho que foi esse que quem trouxe, é, foi o pai dele. Foi o pai, né? Dele, né? Que era a Manuel, história que ele conta, né? Uhum. Quem não segue aí a Fazenda Carnaúba, procure aí. Não, vem pra cá, Diego, pro Cindy. Procure aí na Fazenda Carnaúba, ele contando a história desse gado. Eu sou fã desse gado Cindy, uhum. Eu acredito até que é um gado. E essa aí gostou de vocês, isso? Ah, rapaz, então quem não gosta de mim? Ela tá dizendo que é pra tu levar ela. Com certeza, agora nesse precinho aí não vai dar pra mim não, né? Mas a gente está comprando. Então esse gado Cindy, ele vem, sabe de onde esse gado vem? Da Índia, né? Da Índia. É um gado. A maioria do gado é da Índia, né? Pô, ela quer me cumprimentar, ela tá cumprimentando, é? Todo mundo. Então, ó, você vê aquelas vacas dóceis, né? Também essas vacas aqui, eles tiram leite, é uma vaca adaptada, né? Uhum. As vacas dóceis, cada vaca bonita, né? Olha a pelagem desse gado, como é bonito, né? É. Viu, mas aqui é um encarnado. E é um gado gordo, né? É, e a gente tá numa das regiões mais secas aqui da Paraíba. Apesar que é a seguinte, comer muito. Eles dão essa ração, né? Que aqui deve ser. Que ração será essa, Luciana? Isso é capim elefante. Capim elefante, né? Eles sorgo, trabalham. Né? Isso deve ser sorgo. Mas né? A vantagem desse gado é que é um gado chamado mantiúdo, né, Luciana? É um gado mantiúdo e é um gado que fica praticamente o ano quase todo. Ele só raciona esse gado em período do ano. Então é um gado de solta, né? É um gado adaptado já à nossa região. Um gado que aguenta esse clima daqui. Não, gente boa do meu agrado, é uma boa opção para o pequeno criador, para o médio, para o grande. É um gado de dupla aptidão. Quem gosta de trabalhar com leite, é um gado bom para leite. É um gado excelente para carne também. Apesar de São Zaca, que não tem um grande porte, sabe, Diego? É, dá para ver. Aí já tem esse outro gado aqui. Mas não adianta o volume, o que vale é... É, aí já vem outro gado aqui, ó, um buzerá. Vamos aqui, rapaz, é que eu acho mais bonito desse buzerá, ele é o chifre dali. Olha essa dali, Clemens, olha. Vê que coisa linda. Isso é um chifre, menino. Isso aqui é um chifre. Não é esse chifrezinho aqui. De meia tigela, não. Aqui é chifre, ó. Olha aquela lá, olha. Oriente. Olha essa ali de frente, olha. Né? Sai do meio que nós atrás. Ô Diego, esse gado, tu já reparou a pose dela? Olha a pose dela. Capa de revista. É uma pose assim de uma pessoa que tem poder, poderosa, né? Uhum. Presta atenção. Olha aquela ali, olha. Aquela ali do meio, olha. Manuelito Vilar, ele falava muito dessa pose do gado do Zerá. Uhum. Sabe, ele tem até um dizerzinho pra ela que eu esqueço agora. Um gado imponente, assim, quando ele fica em pé, assim, olhando pra você, ó. Ele olha de cima, assim, ó. É como quem diz, eu sou eu e ninguém mexe, ninguém tá entendendo? Mexe. Nós é nós. Uhum. Então veja só, gente boa do meu agrado. Isso é um gado buzerá. Esse gado, segundo o próprio Manuelito, eu sou muito fã, né? Do finado Manuelito. Tentei muito vir aqui na Fazenda Carnaúba antes dele falecer, mas não consegui. Para escutar suas histórias, para escutar seus ensinamentos. Eu acho que hoje aqui é uma grande homenagem que o canal Museu da Agricultura faz a ele. E ele era muito fã desse gado. Que quem trouxe esse gado para cá foi o pai dele. Né, dele? Que já viu essa história, né? Já. Foi buscar elas. Vamos lá, Dormir, então, vai andar. Foi buscar elas lá. No Pará, não sei onde, foi no Rio de Janeiro. Não, foi no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, né? Exatamente. E ele selecionou, começou a trabalhar com esse gado e foi apurando. E hoje é o melhor rebanho, eu acredito, de todo o Nordeste e talvez de todo o país. Olha, menino.
Menino! Não pega no chip dela não, menino. O cara não gasta não. Tá vendo, gente boa? Vê que gado lindo. E é um gado manso também, Diego, né? É. Você vê que é um gado manso. Ela só... Essa aqui tem uma cara de braba, olha a cara dela, olha. Ela é meio espancadinha, mas ela não é braba não. E aí, meu filho? Fala aí, o que é que tu tá vendo aí? Gostasse? Tu gostou mais de qual? Do Cine? Do Cine, Luciano, vai pra trás. Eita! Olha. É isso aí, Diego. Tá contente com esse, muito. Essa vinda aqui? Tu já tinha vindo? Não. Nunca tinha vindo, né? Tá só olhando. E o bom é que essa vinda aqui atrai pessoas de vários... Da Paraíba todinha, né? São é, vizinho. Vizinho. Vizinhos. Valeu. Estão fazendo... Vocês fazem estudo lá em Sumé ou o quê? Qual é o curso que vocês fazem? Escola. Ah, certo. É. Muito bem. Ô, meu amigão, me diga uma coisa. Você é daqui, da Peruá? Você é de onde? Pernambuco. Tá vendo, Diego? É porque eu tenho que tomar um vídeo. Tô aqui filmando. Aí você vem de qual cidade, Pernambuco? Iati. Como é o nome? Iati. Iati, né? O que me chamou a atenção? Você já é acostumado a vir pra cá? Deixa eu primeiro, cara. Muito bem. Tá bom. Aí, você... Quantos anos faz já que tem aqui? É a 10ª edição, seu nome. A 10ª edição, né? Teve dois aí que foi virtual, né? Ah, é verdade. Os dois juntos. Justamente, eu não consegui vir porque era virtual, né? Me diga uma coisa. Você já comprou animais aqui na Carnaúba? Já. O que é que tu acha, assim, da genética da Carnaúba? É elevação. Verdade. Aqui tem gente de todo o país, né? Fora o pessoal que estão comprando de forma virtual. Muito bom. Valeu, gente boa do meu agrado. Um abraço, viu? Deixa eu perguntar aqui. Vocês são de onde? São José do Piranhas, Paraíba. Paraíba, da minha Paraíba. Sou do Paraíba, do Rio. Você também é de lá? Aí vocês estão, qual o objetivo de vocês hoje? Estão expondo, estão... Não, tem conhecimento, celebrar, né, o dia dele, a gente é amigo do pessoal daqui. Ah, que bom! Eu participei de todas as edições do dia dele, desde a primeira até agora, tanto as virtuais como as presenciais, desde 2012. Tu é criador? De cabra e ovelha. Cabra e ovelha, né? Você aí? Obrigado. Obrigado, Gerardo. Consigo levar mais duas para casa se quiser. Muito bem, muito bem. E nós somos gestores públicos também na nossa cidade. A gente ficou responsável por trazer nosso trabalho com 40 produtores. Mostrar esse Nordeste real, esse Nordeste seco, esse Nordeste que acontece, que é o nosso Nordeste, e aqui mais do que ninguém, com um exponencial de sucesso que vem acontecendo ano após ano. Muito bem. E tu, é uma equipe de quantos produtores aí hoje pra cá, mais ou menos? Uns 40 produtores familiares. Muito bem. O pessoal vê a genética que a gente tem aqui na nossa Paraíba, né? Não precisamos exportar, a gente tem aqui. A gente costuma dizer que uma coisa é a gente falar, outra coisa é a gente ensinar, pelo exemplo. O Carnaúba é o maior exemplo vivo através do trabalho do Dr. Mandelinho, que hoje sendo seguido pelos meninos, né? Estamos de longe e a nossa maior referência para o Nordeste seco. Para a realidade que é boa parte da nossa Paraíba e do nosso Nordeste. Você é secretário, é prefeito? De administração. Secretário de administração. Você vê um exemplo, né? Sigam aí o exemplo desse secretário. Valeu. Né? Que se preocupa com a produção rural, com os agricultores familiares. Eu sou uma agricultora familiar. Tenho um canal no YouTube chamado Museu do Agricultor, mas na verdade eu sou agricultora. E sou aqui de Monteiro, muito próximo. E nunca tinha vindo, por incrível que pareça. Já acompanhava, já pela internet, mas já vi o Dr. Manuelito em outros eventos, em outras instituições, mas não, nunca tinha vindo. Porque sempre há a tendência a gente não valorizar o que é nosso, né? Por incrível que pareça. Porque não tinha gestores na época que fizessem o que ele está fazendo aqui, mostrando o bom que a gente tem aqui no nosso estado. Então, parabéns, show de bola, continue assim, que a galera veja aí a genética melhor do nosso Nordeste, eu tenho certeza que está aqui na Carnaúba. E animais adaptados à nossa região, ao nosso clima, né? Tudo é trabalhado assim. Pronto mesmo. Quem quiser ver o Nordeste real acontecendo, aqui é não, sem erro, tá aqui. De longe, tá aqui na Carnaúba. É o maior exponencial pro nosso Nordeste ser.
Parabéns. Cheiro no ovo do zóio e na tábua dos queixos. Valeu. Gente boa do meu agrado, do canal Museu da Gritona. Gente boa, estamos aqui no espaço onde está tendo aqui uma mini exposição falando sobre o gado cinza, né? Deixa eu pegar aqui, posso pegar um? Olha aqui. Essa pessoa, ela, você é de qual estado? Uberaba, Minas Gerais. De Minas Gerais, nós estamos chiques, viu, Estevam? Vai saber de quanto é Minas Gerais, um estado que eu sou louco para ir um dia. O gado Cid, do qual eu sou muito fã, está sendo aqui representado, apresentado. É uma associação? É a Associação Brasileira dos Criadores de Cid. Sim. Ela, a sede, nós temos uma sede de uma pessoa. Sim. E uma sede em Uberaba. A sede administrativa é Uberaba, a sede de fundação é de uma pessoa. Me diga uma coisa, o gado sim, ele aqui na Paraíba, eu tenho certeza que não está ali, se não for o pioneiro, mas foi por ali, né, mais ou menos, né? No Brasil, qual a importância do gado sim de hoje no Brasil, assim, em termos de genética, de sei lá, de quantidade? Olha, assim, eu não tenho como, né, explicar isso para você direito, porque eu não tenho propriedade para isso. Sim. Nova, uma secretária administrativa, mas o que eu tenho nesses meus 2 anos de associação para dizer é que o crescimento da raça está sendo muito importante, muito grande. Tanto que dentro da Exposebu, que é uma exposição internacional em Uberaba, né, em 2022, nossa, a raça Cindy, ela foi a segunda colocada para o número de animais. Comparando ao rebanho nacional, que é o rebanho de Neore nacional, é uma coisa muito forte. É verdade. O gado Cid virar em segundo lugar, em segundo lugar, em número de animais. Porque a raça cebuína, são 7 raças, e o Neore é o que mais predomina no Brasil. É verdade. Aí a gente está, a raça Cid está colorindo os pastos do Brasil de vermelho. Muito lindo. O couro lembra muito, não é? Aqui no Nordeste o matuto chama encarnado, né? Está bem encarnado. Gado lindo. Me diga uma coisa, o gado Cid é dupla aptidão, né? Sim. Aqui em Manelito ele trabalha bem para leite, assim, a gente percebe as vacas bem trabalhadas para leite, mas ela também pode ser um gado trabalhado para corno. Sim, sim, muito. Magno. Filmou o Magno. Filmei. Vem pra cá, mata perto do bicho aqui, ó. É, aqui também. Esse bicho tá aí dentro. Show de bola, né? Isso aqui, minha gente, é o gado. É o Cindy, né? É o Cindy. Isso é o reprodutor aqui da fazenda Carnaúba. O nome desse aqui é Magno. Olha esse aqui, um guzeral. Ele some. Olha ele como é lindo também, ó. Tá pensadinho. Qual é o nome desse, hein? Eles tudo tem nome. É ali, ó. Nome chique. Como é o nome desse? Zodíaco. Ah, esse é famoso, Bisteco. Sim. Zodíaco, o nome dele. É muito famoso esse bicho. É? Zodíaco. A pessoa vai pedir um autógrafo pra ele? Eu acho que esse vai ser leiloado, eu acho. Não sei. Zodíaco. Você sempre tem. Aqui tá apertado, meu amigo. É mesmo, bicho? Nós estamos aqui nos currais. Aqui é o corredor do pessoal bota ração. E agora aqui virou a passarela do pessoal do andando. Nossa vaca, deixa eu ver o nome dela. Não, esse daí é o decente. Quando a gente é um animal decente, ele. Filme ele, decente. Gosta de decente? Uma fila vai e outra vem, entendeu? Ah, yeah. É? Ah, perdão. É mesmo. Então, bora, vamos filmar aqui. Vamos ver essa. Essa daqui é a minha. Vai. Ah, que bicha bruta. Só fiz uma brincadeirinha, tu, ó. Já tá avançando. Os Cindy, eles são mais mansos, né? Ah, Diego, esse gado aqui é o famoso gado curraleiro, pé duro curraleiro. É, aquelas carnuvinhas, né? Pé duro curraleiro, minha gente. Isso aqui é um gado que existia muito aqui no Nordeste. É, eu lembro mesmo. Lá em casa tinha um gadinho assim. Aí, com o tempo, foi se acabando, né? Veio as raças europeias, o pessoal foi parando de criar o pé duro curraleiro. E hoje, muita gente tá com vontade de criar o pé duro curraleiro, pela rusticidade dele, né? Vê que vaquinha linda, parece um viadinho, né, Diego? Uhum. Ó, a carinha deles como é interessante. É gado mesmo de solta mesmo. Pé duro curraleiro o nome desse gado. Que na verdade é o famoso gado pé duro que a gente tinha aqui há muitos anos. Não é assim, Zé? É. Mostra aqui, mostra aqui. O senhor já criou desse gadinho aqui? Já criamos desse gado aqui.
Como era que o senhor chamava com ele? É gado. É duro. É duro. É duro. O senhor é de onde? Santo André. Santo André. É próximo. Meu pai tinha desse gado, meu avô tinha desse gado. Era um gadinho que se adaptava bem à região muito da gente, bem. Né? Aguentava muita seca, essa seca de 58, 53. Era um gado que resistia. Aí depois a gente entrou na onda de comprar gado de fora, aqueles gado de fora, né? Eu mesmo tinha, lá em casa tem muito sisal, a agave, né, plantado. E esse gadinho aí, ele cava a batata de agave no chão. Não é isso? A gente era novo, agarrava também. Sim. A gente tirava, cortava, todo mundo, tava na porta. Deixa eu pegar a batatinha dela aqui pra eu ver. Olha, eu sou de Santa André também? Olha, gente, dá experiência. É seu irmão, né? É. Muito bem, sim, conta sua historinha, vai. E daí a gente cortava o agave. Botava mais coqueiro, chico, carteiro. Mas era uma vaca de leite, né? E o gado se atorceu, a gente queimava no mato lá mesmo. Sim. Espalhava, comia. E o gado arrotado. Se criava todo. Solto no mato. Solto no mato. Tá vendo, minha gente? E Manuelito está fazendo um grande resgate, porque ele foi atrás desse gado no Piauí. Só tinha lá agora, porque aqui não tinha mais. É isso, não tinha mais não. Um pouquinho que tem lá em casa, eu me mandou e vendi. E agora eu estou doido para comprar de novo. Porque é um gado que sabe viver aqui, é o gado realmente dessa região. Da onde? Só aqui de Monteiro. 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 Eu sei que é Monteiro. E sou agricultora também. Pois é, eu conheço Monteiro. Muito bem. Vamos lá, Diego. Bora. Olha esse aqui, que é o reprodutor. Reprodutor de verdura, né? Olha o nome dele. Muito. Olha como ele é lindo. Ele é gordinho, menino. A cabeça curta. Cabecinha curta, chifrão grande. Parece assim um búfalo. É, cara parece, dele. É verdade. Ele tem uma cara de búfalo. Exatamente, ó. Enjoado, ó. Tu não tá nem aí pra tu, não. O cara é todo enjoado, o bicho é todo nojento. Vamos olhar aqui pra frente. Ah, menino. Aqui deve ser um peixinho, não falei, não. É bom? É um do leilão, é? Vem cá, Diego, filma aqui esse bicho aqui, ó. Acho que esses aqui são os que vão ser leiloados hoje. Ah, essa ali é o cavalo dos animais, eu acho que vão ser leiloados. Você já participasse do leilão, Diego? Eu nunca comprei nada em leilão. Eu não gosto de galinha. Será que é leilão de galinha de novo, hein? Deixa de dar uma de pobre. Onde é que tu é pobre? Deixa de dar uma de pobre. Deixa eu perguntar, amigo, tudo bom? Você é de onde? Araruna. Paraíba, já terra do ex-governador Zé Maranhão. Não é isso? Já fui lá. Você veio pra comprar, você veio olhar, qual é a sua ideia? Desculpa perguntar. Eu não sei nem olhar, mas qualquer coisa é de compra também, né? Só a tua, assim, tanto pensamento assim. Sim, deu. Vem cá, a mulher disse que você tá sendo comprado. Qual o seu nome, menino? Marcos. Marcos, esse senhor aqui é família? Marcos também. Marcos também, dois Marcos. Marcos Filho, muito bem. Me diga, pai filho, né? Entendeu? Mas não é Marcos também não, né? Marcos Filho. Gente, eu já fui lá na cidade de vocês, de Araruna. Justamente atrás de Zé Maranhão. Saí daqui atrás de Zé Maranhão. Quando a gente tava montando a usina de leite lá em Monteiro, a cooperativa de leite. O que é que vocês acham assim dessa fazenda Carnaúba? Você não é a primeira vez que vocês vêm nesse evento? Eu também. Meu nome é Clemilda, tenho um canal no YouTube. E eu sou agricultor. E moro aqui em Monteiro, pertinho, nunca tinha vindo, tá entendendo? E é uma vergonha, porque eu tinha vontade de vir enquanto Manelita era vivo, né? Você acha o que dessas raças que é criada na Carnaúba? O Cid, que ele veio atrás de comprar Cid, assim, porque eu já sou um criador. Cid, você é criador de Cid? Me fala aqui um pouquinho do Cid. O que é que você acha do Cid? Eu também estou com vontade de comprar Cid. Está com vontade de comprar? Estou. Tem para vender. Tem? Tem. Ah, muito bom. Eu até me contei. Me diga aí, o que foi que me levou a criar o Cid? Não gosta aí dele para escutar mais dele. A questão do Cid é o que a gente aprendeu com o que você me falou, né? O ficou pra gente a questão da aptidão para nossa região, né? Eu já criei gado melódico, já criei giz, já criei holandês, já criei. E o que eu consegui realmente foi você. Eu consegui prosperar. Tu trabalha para. Porque o gado sim dele é dupla aptidão. Você trabalha para leite, mais para carne? Não, hoje
carro. Mas a gente tá querendo entrar no eixo. Pra otimizar, né? Aqui pra nós, ninguém tá ouvindo. O gado cinza é tudo aquilo que Manoel de Vila dizia mesmo. Ele faltou falar mais ou menos umas coisinhas. Tá vendo? Eu sou fã do simples, Diego. Então é bom a gente conversar aqui com o produtor, com o criador, né? Porque é um camarada que não tem nenhum interesse em defender uma causa se não fosse verdadeiro, né? Então, assim, a gente vê que o gado cinza, também falei com a mulher ali da associação do gado cinza, ela disse que o gado cinza está crescendo demais, né? Diz que tá, assim, o gado cinza está colorindo os pastos, né? E a cor dele já é um negócio que chama a atenção, né? Aquela cor de carro, chamar de carro.